buscar o terceiro e quarto. Correto? Certo. Aí eu vou fazer uma pergunta para vocês agora. E o último que não prestar atenção vai pagar 10 pelo chinelo. Sexta-feira, eu vou jogar no Natalone, que é a final, ou no 19 de março, que é o terceiro e quarto? Natalone! Quem acredita que Natalone fica em pé? Você já estava em pé, né? Legal, pode sentar. Eu também acredito que vai ser. A diferença para ganhar uma partida é o que vocês vão fazer de diferente. Porque se a gente fizer igual, corre risco de perder, corre risco do jogo ir para pênalti, corre risco do jogo ir para prorrogação. Eu preciso ser diferente, eu preciso ser vitorioso. Então, eu preciso ser diferente, eu tenho que ser vitorioso. Isso depende de quem? Somente de vocês. Pode trazer o que vocês quiserem, ovo, farinha, água, eu deixo vocês dar um banho, depois desde que vocês sejam campeão.